Costumamos pensar na paz como um evento passivo em que tudo está sob controle. A música calma, em geral, é lenta e sem muito rigor. Contudo, mesmo quando imaginamos um belo campo num dia de primavera, trata-se de uma enorme quantidade de vida orquestrada em harmonia. O crescimento das plantas, o vento, a força da luz solar e as atividades dos insetos se dão à sua própria maneira, em harmonia com uns com os outros. O corpo físico é semelhante. Mesmo quando estamos dormindo, os ritmos naturais no interior do corpo estão vivos. Agora, eu quero que você se sente confortavelmente, com os olhos fechados, e comece a observar o fluxo da sua respiração. Depois de um minuto, comece a pensar na palavra paz. Em cada inspiração e expiração, pense paz. Deixe que a palavra se estenda durante toda a respiração, de modo que você sinta a beleza do som na sua mente. Paz. Repita a palavra em cada respiração. Paz. Ao inspirar, sinta o significado e a força da palavra paz, fluindo com o ar rumo aos seus pulmões. Então, sinta a força e a paz do fluxo sanguíneo oxigenado rumo a todas as partes do seu corpo. Ao expirar, pense na palavra paz, saindo da sua mente, saindo do seu corpo para o espaço ao seu redor. Paz. Passados alguns minutos, comece a emitir a palavra como um longo som em cada expiração. Pense nela como uma energia vital, viva, consciente, um estado de harmonia equilibrado e vívido entre o mundo interior e o mundo exterior. Ao expirar, ao inspirar, continue a imaginar a sensação e a vibração em seu corpo. Deixe que a sua mente e o seu corpo se concentrem e se revitalizem através do pensamento e do som. Paz. Toda paz está reverberando em todo você, dentro e fora do corpo. Paz em você e por você.